Se essa é a sua primeira vez no canal, não se esqueça, clica no joinha se você gostar do conteúdo, não inscreva-se para participar do canal e no sininho para ser notificado quando novos vídeos entrarem no ar. Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Bem-vindos a essa segunda parte da nossa aula 15. É, nela, a gente vai continuar onde a gente parou na última aula, tá? Para quem não lembra, esse daí que você está vendo na tela é o requisito. Né, é o story da gente tá eu gostaria que o upload de uma grande quantidade de arquivos não demorasse tanto tempo ok e a entrada de arquivo de dados né centrais de dados são os arquivos de imagem na nossa última aula a gente é, implementou routines ok para a gente poder fazer o envio desse material ok é, porém o que aconteceu foi que né é, eu apontei para vocês que isso poderia causar um, um spike ou um pico né, no servidor, ou dependendo da situação, poderia até causar sabe, algum problema com a internet, que a internet seria o gargalo da, da conexão e etc. Tá? Esse não é um problema que eu vejo sendo uma coisa absurda né, na situação que a gente está tendo aqui, porém. Como vocês sabem bem, serve como exemplificação para a gente poder né, é, explorar alguns pontos mais profundos, mais complexos da linguagem Go. Tá? Então, né, fica a questão aqui é, da aula 15. É, eu vou enviar para vocês é, via GitHub, né? Vou fazer post de uma aula 15 personalizada, né? Que vai ter esse arquivo aqui generate_files.sh. Isso aqui é para Linux e acredito eu, que funcione para Mac, para o Windows vocês dão um jeito. Eu vou explicar o que, que isso daqui faz, <laughs> tá? É, mas tecnicamente o que acontece é o seguinte. Se você for aqui em configuration, tá? Você vai ver que a gente continua com as mesmas propriedades, Tá, file name, endpoint, image spec image endpoint, ok? Porém, o nosso arquivo CSV mudou. Nosso arquivo CSV agora tem oito imagens, oito né, uploads, né, Space 1, 2, tecnicamente são produtos, né? Produto, categoria, descrição e imagem. Mas o importante para a gente são essas imagens aqui, né, que é o que está sendo afetado pelas gorotins. Tá? É, e agora tem LI1, l 2 que é large image 2, large image 3, large image 4, 5, até 8, ok? Porém, você vai ver que as imagens não existem mais. Né? Da aula anterior, na né? 14, né? e até a aula 15 anterior, a gente tinha imagens, né? Teste test 2.png, e isso agora mudou. Agora nós não temos imagem nenhuma. O que nós temos é esse arquivo, generatefiles.sh, tá? Que ele usa o comando DD do Linux. Isso não é gol, tá? goes without saying <laughs> goes without saying, that's not go uh, são um arquivo de bash, tá, um bash script que ele tecnicamente só gera os arquivos pra gente, ok esses arquivos de teste inclusive tá gerando só 6, vamos lá 7, 8, pronto, maravilha <laughs> é, e cada um desses arquivos tem o count de um de bloco de 100 megas, ou seja, cada um deles é um arquivo de 100 Megabytes né, ou megabit. Não vai dar 100 megabytes, sem é alguma coisa megabyte. Tá? Por que, que eu estou criando isso aqui? Primeiro, porque eu não vou subir para o repositório GitHub 8 arquivos, eu não vou queimar um repositório GitHub com 8 mega, é, 800 megabytes de conteúdo para vocês baixarem, porque eu não sou maluco. Segundo, porque não importa muito a imagem, né? importa só gerar isso daqui. Então a primeira coisa que a gente vai fazer aqui né, vai ser só para gerar isso, vai ser ponto barra GenerateFiles.sh e a gente vai ver que, ó, pum, gerou aqui várias imagens, ó, tanto real, aqui, ó, realmente deu mega, esse aqui, se eu não me engano, é milhões de bytes, ou mil bytes, não, milhões de bytes, que dá 105 mega, megabytes, né, bem o que eu falei, se a gente der um lsla aqui, a gente vai ver que estão todos eles, ó, ai, ah, eu não salvei, não, lembro, não. para de novo, ele vai agora talvez não foi tá aqui todos os arquivos estão com 104 pouca exatamente o mesmo tamanho e para a gente não importa né, o que tem no arquivo se a gente tentar abrir ele vai dizer que deu um erro carregando a imagem tá importa para a gente na realidade né que a gente tem esses arquivos grandes para a gente poder trabalhar tá eu vou mostrar para vocês o que né é, eu quero dizer né? É Por que que eu falei da gente fazer uma segunda parte com blocos né, de batch, de fazer envio, tá? No nosso codebase aqui, a gente faz um loop super rápido, tá? Na linguagem, na velocidade máxima que o computador e a linguagem tudo permitir, tá? Fazendo o upload dessas imagens pro nosso servidor, que no caso aqui é um servidor falso, é um servidor de mock, tá? É, e se tiver 100 mil ele vai dar 100 mil Gofunk se tiver 200 mil imagens ele vai executar 200 mil vezes o Gofunk tá e o a, a, o interpretador no caso aqui a gente está dando Go run, não go GoBuild ou o código fonte do compilador já vai ir com né é, lock o lock específico né para fazer o quê para enviar o máximo que o computador permitir né, ele vai definir, se eu não me engano, é, N-1 da quantidade de processadores que você tem. Processadores lógicos. Se eu abrir o terminal aqui, né, da minha máquina, e digitar... Deixa eu até aumentar o tamanho aqui. Tá. Lá. E aumentar aqui. Digitar aqui Htop. A gente vai ver que tem 12 processadores lógicos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá bom? Então, é de se esperar que nesse computador aqui eh, as GoRoutines vão ser executadas, se eu não me engano, eh, em 12. Né? São 12 processos em paralelo. Tá? E é bem fácil da gente fazer isso. Tá? Eu vou aqui... É, já criei as imagens, não tem problema. Eu vou aqui, logo no início, eu vou... Digitar fmt.print, esse é o main do cliente, tá? É, Runtime, biblioteca nova para gente aí. Go, max, isso tudo em caixa alta mesmo. E vou digitar zero. Zero aqui, tá? Significa só me devolve a quantidade, ok? De máxima de processos, né? De Go Process, Go Routines, né? Que ele conseguir Se eu executar ele aqui ponto ele me devolve aqui, ó. 12 e ele fez o upload aqui, ó. das oito imagens. Vamos até deletar isso aqui. gente, vai subir tantas vezes que nem sei se vale a pena, mas vamos, deletar, E aqui ele deu 12, tá? Foi o que Max Prox aqui devolveu, tá bom? Que é, como eu falei, igual a quantidade, OK, de cores que ele Mostrou aqui, inclusive, se a gente executar, a gente consegue ver bem, talvez consiga ver bem rapidamente um pico. Deixa eu ver se a gente consegue um pico de consumo para a extensão porcentagens. Talvez eu consiga. Viu? Ele subiu bastante, depois voltou ao normal. Daí ele distribuiu entre todos os cores do processador. Isso é ó amazing quando você está trabalhando com computadores que tem um processador Awesome igual o Epic ou o Threadripper, do Ryzen, enfim, tá? Deixa eu limpar isso aqui. Pronto, tá? Mas o que interessa pra gente aqui não é isso, né? O que interessa pra gente aqui é a gente fazer o que? A gente... É definir isso daqui. Né? Lembra que eu deixei como exercício? Ah, como você faria para deixar um bloco? Não sei se você tentou fazer, né? Se você tentar fazer isso manualmente você vai fazer um monte de código <laughs> e eu tô aqui para mostrar um jeito mais prático e de quebra para explicar um pouquinho sobre o runtime, tá? <laughs> e o jeito mais prático é usando exatamente essa esse método aqui da biblioteca runtime chamada GoMaxProx, ok? Que é o que a gente vai fazer aqui. Um... Deixa eu vir aqui no configuration, ok? Vamos adicionar um novo, é, um novo, uma nova configuração, nosso arquivo yaml, que a gente vai chamar de max underline prox, ok? E vamos colocar aqui um, por agora, calma, calma. Isso significa o quê? Que apenas uma goroutine vai ser executada por vez, né? E a gente aqui vai ter que, obviamente, implementar isso. Como que a gente faz isso? A gente pode colocar logo no início, tá? Pode colocar aqui é, runtime.go maxprox e a gente coloca aqui conf.catch-string max underline prox. Pronto. E com isso. Conf. Ah tá, vai ser meio difícil, né? Se for antes de quando a gente carregou <laughs> o conf, vamos lá aqui se ele funciona. Aconteceu dando problema porque. Ui, que besteira. Vou colocar aqui: conf getString maxprox. não deveria ter um problema ah tá, ele vai sempre devolver como um string, não tem problema um, strconf ponto não, a atoi conv tá, ok atoi, tá Vamos aprender, acabamos que vamos mexer com mais coisa. É, essa biblioteca aqui, né, esse package é o String Converter, Conversion ou Converter. Não é na documentação do Google, você descobre, tá? Que se que ele tem diversos métodos interessantes para a conversão. Um deles é o atoi. Tá vendo? atoi é o equivalente do parseInt. Ele converte, né, um string no integer. Tá, se eu não me engano, ele vai me dar problema porque ele devolve um error também. Não tem problema, não, a gente lida com isso. Aqui, max é igual a sem convert, a gente adiciona aqui um vírgula erro. Um erro, se erro diferente de nil vocês já sabem o que fazer, né? Panic, erro. E a gente usa o MaxProx aqui, MaxProx, pronto. E vai voilà, lá, tá? Deixa eu aproveitar, porque o MaxProx ele vai sempre me devolver, tá vendo o int aqui? Deixa eu colocar isso aqui em fmt.println, pronto. Só para ele imprimir aqui né, o integer, que vai ser uma reflexão, vai ser só o MaxProx. Que a gente configurou aqui, né, como um, um processo. Né? Vamos executar aqui. Ele vai dar. Ele deu 12. Hum, curioso. MaxProx12. Hum, deixa eu dar uma olhadinha na configuração. Aproveito e mostro para vocês. Está aqui. É o package.maxProx. Nint, Int como export set the maximum of CPUs that can be executed simultaneously and returns the previous setting. Ah tá, ele retorna a configuração anterior, ok, não tem problema, então a gente pode fazer o seguinte: foi um erro meu, tá vendo? Ó, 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 eu erro muito, vocês que não veem, <laughs> é, eu posso colocar aqui novamente, mas sem definir nada, só com zero e ele vai me devolver. Pronto, aqui ó, 1, um, tá vendo? Note bem que o upload tá, ó. Viu como é que ele tá lento? Tá. Obviamente ele fica mais lento no início, que ele tá começando a trabalhar. Eu acho que se a gente deletar, talvez a gente tenha até uma visualização melhor disso, as imagens, deletei no Max server. Não, continua. Tá? É, agora. Com isso daqui a gente está executando uma coroutine por vez, tá? Uma depois, outra, uma, depois outra, uma, depois outra, uma depois da outra, uma depois da outra, uma depois da outra, uma depois da outra, tá? E a gente pode adicionar mais. Isso tecnicamente pra a gente já faz, né, o que a gente queria propor no último vídeo, né? O que eu propus de vocês tentaram fazer no último vídeo, que talvez vocês tentaram fazer sozinhos, vocês tentaram fazer a solução brabolante de pegar que seria o que muita gente faria em outras, outras linguagens também, tá? É, que seria pegar aqui o length de PS, dividir por, por blocos de tantos e carregar cada um dos blocos, enfim, tá? Existem soluções para se fazer isso, mas vagar mais. O Go Max Proxy, ele serve justamente para isso. E é exatamente isso que eu quero mostrar para vocês. Deixa eu apagar esse desnecessário aqui, tá? Deixa só o runtime Go Max Prox Max Proxy, que vai pegar a configuração de máximos de processos de 1 tá? E aqui vamos implementar só um bem bem facinho, bem simplesinho, só um, um contador de tempo para gente, tá? Vamos colocar aqui onde a gente começa o processo mesmo, que a gente cria o eight group. Um, start time é igual a time .now. Oh, mais uma biblioteca que vocês aprenderem. Time.Now, tecnicamente ele retorna o que? Ele retornou um objeto, né, do tipo um struct do tipo é, time ponto .time, que ele basicamente tem um time. Date time. Se você der print aqui, ele vai mostrar para você é, Se eu não me engano dia, hora, minuto, segundo, milissegundo Se eu não me engano, don't quote me on that. O interessante é que a gente vai usar esse, esse start time aqui para depois do wg WGWAIT, porque quando acabou, né, a gente colocar aqui fmt.print é, a gente, a gente conhece de cor isso aqui, né, pra gente poder imprimir, né, o time since o start time, ou seja, quanto tempo se passou, desde 10 isso, e ele vai ser adaptivo, ele se for demorar 10 segundos ele vai mostrar 10 segundos, se demorar 10 minutos ele vai mostrar 10 minutos, se for demorar 1 milissegundo ele vai mostrar 1 por isso que eu gosto dele, tá, na verdade eu gosto de GUI inteira, mas tudo bem. E ele mostra para a gente aqui que tomou 1,231422976 segundos. Se a gente executar novamente. Está vendo? Ele fica bem nessa média aqui, vai até bem mais, 1,60. Né? Um, quase 2 segundos né? de execução. Ah, 3 segundos de execução. Ele fica nessa, nessa média. Tá? 1,5 de novo. Aí vem a nossa, a, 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 o nosso teste. Né? Como que ele performa se a gente aumentar a quantidade de processos? Vamos colocar aqui três processos. tá Lembre-se que o menor que a gente conseguiu aqui. Deixa eu até aumentar aqui. O menor que a gente conseguiu dos nossos. Vamos trabalhar dessa forma, dos nossos três últimos foi 1,57. Deixa eu executar com três processos. 1, 2, 3, e o menor que a gente conseguiu aqui foi 1.26, já é uma boa redução, né, daqui, que a gente estava com 1.57, né, e a gente pode, isso aqui eu estou usando, né, um quarto da capacidade da minha máquina especificamente, vamos colocar metade, né, 50% da capacidade, seis processos máximos. Executar um, dois, três vezes, e o menor tempo que a gente conseguiu, porque obviamente tem também como o eco funciona aqui, tem N fatores, e aqui você pode ver que ele está vindo. Tá vendo? das últimos três, o menor tempo foi 1,27 ou seja se a gente comparar os outros aqui né um vinte um vinte ok não variou muito vamos ir para ignorância vamos colocar doze eu executar aqui ok e a gente teve um ponto de menor valor Aqui a gente já começou a ter 1,32, tá vendo? Ou seja, a velocidade da gente melhorou bastante de quando a gente tinha. Obviamente, isso aqui vai ser. Quanto mais trabalho está fazendo, né? É... Mais você nota esse tipo de coisa. Né? Aqui não é um sample size bem pequeno. Mas a gente conseguiu mudar. Né, relativamente bastante isso aqui, 1,65 a 12, né, aqui estourou totalmente, né? Então o que acontece é o seguinte, recomendo que você brinque com um pouco com isso sozinho, tá? É, aumenta, né, talvez. Até para você explorar um pouquinho outra linguagem de programação também. Né? Experimente fazer um loop aqui, criar 100 arquivos, 200 arquivos e testar com 100 arquivos com 200 arquivos para ver tá? o quão mais visível fica. Okay? Isso daí né? Essa, esse processo. Okay? também ver o quanto né você deletar o arquivo no servidor impacta ou não impacta, tá? Também obviamente vai ser impactado por ele, fatores vai ser impactado se está se usando um HD, você está usando SSD, enfim. Mas é pelo menos agora você tem né, uma forma de garantir que não mais do que x processos sejam executados em goroutines em GoRotines paralelas, né? Simultâneas, ok? E você consegue né, fazer o que eu propus, que foi você separar em batches. Bem, galerinha, por hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Esse conteúdo, como sempre, vai estar no repositório do GitHub. Checa aqui embaixo que você vai ver o, o repositório do GitHub. Espero que você tenha gostado. Semana que vem a gente se vê de novo. Eu vou tentar ver se a gente explora mais com rotinas, mas não sei. Né, a gente tem... A vida a vida é complexa e as coisas mudam, a gente não sabe o que a gente vai fazer na semana que vem. De tá? toda forma, por hoje é só. Vejo vocês na quarta-feira na nossa live, 6 horas no hora do Brasil ou 9 horas no horário de Portugal. Tchau, tchau.